Boa tarde a todos, obrigado pela presença. Dando sequência aí a essa segunda etapa, né, de apresentação de atletas, de reforços para o Campeonato Paulista da Série A1 de 2016. Uma enorme satisfação depois de uma longa negociação, né? O Carlos Alberto volta ao Botafogo depois de uma passagem em 2010 e vem numa situação de empréstimo com o Atlético Paranaense até o final do Paulista, né? E é um jogador que dispensa muitas apresentações, teve um grande ano de 2013, inclusive naquele ano fatídico do Mojimirim, ele era uma peça fundamental daquele time em 2013, 2014 pelo Santa Cruz, 15 pelo Paysandu. Teve uma passagem também nesse meio tempo pela Portuguesa, se não me engano. 2013. Né? 2013. E volta aí ao Botafogo para reforçar esse meio campo e dar ainda mais opções e variações para o Marcelo poder trabalhar e buscar a primeira vitória, que tenho certeza que virá no domingo. Boa tarde. Eu iniciei no Atlético mesmo. Nós jogadores nos apresentamos lá dia 6 de janeiro. Nesse período aí, a única negociação que eu tive até agora foi com o Botafogo, né? Então, eu tive esse período só em treinamento da equipe do Atlético mesmo. Como você, o João Fuso disse, você se destacou na equipe do Mojimirim e essa passagem pelo Botafogo. Queria que você recordasse a sua primeira passagem aqui, quando foi, quantos jogos você fez e a sua trajetória até o ano de 2016, essas passagens por esses clubes que você atuou. Então, em 2010 eu estive aqui no Botafogo, tive poucas oportunidades, até porque aquele time quase ninguém dava situação para o outro jogar, né? Foi uma equipe que do começo ao fim foi praticamente a mesma. E aí logo após eu sair, fiquei um período em recuperação no Corinthians, de 2010 a 2012 eu fiquei sem jogar futebol. Eu tive uma lesão de pubis, então eu fiquei sem jogar futebol, aí acabei voltando em 2012 na equipe da Luverdense. Assim, posteriormente eu fui para o Mojimirim, foi quando novamente eu dei uma alavancada na minha carreira. Aí tive uma passagem pela Portuguesa no Campeonato Brasileiro. Em 2014 eu fui para Santa Cruz, disputei o Campeonato Brasileiro e retornei ao Atlético quando, enfim, eu fiz a minha cirurgia de pubis novamente, né? Que eu tive a lesão, mas não tinha feito cirurgia. Em 2014 eu acabei fazendo quando eu retornei do Santa Cruz. Em 2015 eu tive uma passagem pelo Paysandu, na equipe, no Campeonato Brasileiro Série B, e depois eu retornei para o Atlético mesmo. Dessa cirurgia você já está recuperado, você sente alguma coisa, isso te atrapalhou alguma coisa depois que você passou por esse procedimento cirúrgico? Não, depois que eu tive essa cirurgia eu consegui atuar normalmente sem dor nenhuma. Eu queria que você falasse suas características, você é um camisa 10 mesmo, também joga mais avançado, é aquele 10 clássico que pega a bola, organiza o jogo, qual que é a sua principal característica como meio campista? A minha principal característica é armar mais o time, segurar um pouco mais a bola no meio campo, fazer a equipe rodar. Claro que em outras equipes você vai ver o Carlos Alberto tanto jogando na frente, como meio atacante, como segundo volante, como eu já atuei no Mojimirim, atuei na Portuguesa dessa maneira. Então eu sou um atleta que naquela função que o professor optar em me colocar, eu vou ajudar da melhor maneira possível. Chegar nessa situação para um jogador, né? O time do Botafogo em 4 jogos ainda não venceu, está na zona de rebaixamento, existe uma pressão para conquistar essa primeira vitória, jogadores machucados, por isso você está chegando agora. Como é que é chegar no time com esse clima, com essa pressão já de conquistar a primeira vitória no campeonato e deixar uma zona de rebaixamento do campeonato, que é o mais difícil, um dos mais estaduais mais difíceis do país? Cara, eu venho acompanhando a equipe do Botafogo alguns jogos atrás, né? E é uma equipe bastante qualificada. Claro que quando você não tem resultados, você acaba colocando o trabalho da equipe em xeque, né? Claro que se você for analisar os jogos que o Botafogo fez, o Botafogo foi melhor durante a grande parte do jogo e, infelizmente, no final você acaba sendo surpreendido com esses gols. E quando você chega numa situação dessa, a gente tem que procurar entender o que está acontecendo com os jogadores. Tem uma conversa entre jogadores, acho que já provavelmente já deve ter acontecido isso aqui dentro, para que esses resultados não venham a acontecer, até porque
quando você está em um campeonato ou na competição dessa, que é bastante equipes qualificadas, onde o Botafogo, com o grupo que tenta nessa situação, começa a dar um incômodo. Então, procurar o mais rápido possível adaptar o grupo, adaptar o Botafogo para que essas vitórias venham a acontecer, para que o time venha a sair dessa situação. O Carlos, você falou que vinha treinando, né? E a diretoria está correndo contra o tempo para tentar regularizar a sua situação, inscrever a sua documentação. Para já, para esse jogo, para domingo, está tentando ver se dá tempo para isso ainda. Você já está pronto para chegar e jogar? Precisa ainda de um tempo para melhorar o condicionamento físico? Como é que está a sua situação? Olha, quando você chega para um atleta e pergunta se ele quer jogar, ele nunca vai falar que ele quer ficar de fora, né? Eu não vou falar para você aqui que eu vou jogar 90 minutos ou que eu vou jogar 10 minutos. O que eu aguentar, eu vou falar para o professor, eu cheguei no meu limite, se de repente a parte burocrática tiver tudo em dia, ele optar em me colocar no campo, eu vou fazer o meu máximo possível. Vem um treinamento, claro que é completamente diferente do ritmo que o pessoal já vem atuando, vai estar indo para a quinta partida, se não me engano, fora os saldos da pré-temporada, coisa que eu fiz poucas vezes no Atlético, né? Tive alguns amistosos só, então é um ritmo diferente, mas eu dentro do campo vou procurar estar o mais rápido possível, apto a ficar no mesmo nível que os atletas. Você chegou a trabalhar com o Veiga, Carlos? O Veiga que pediu a sua contratação, pelo que você ficou sabendo, foi ele que te indicou para o Gil Fuso, para a diretoria, para contratar? Você já trabalhou com ele, conhece o estilo Veiga? Eu só trabalhei contra ele, né? Já trabalhamos, assim, contra várias vezes. Nunca tive a oportunidade de trabalhar com ele, né? Vai ser a primeira vez que eu estou trabalhando com o Marcelo. Do restante dos jogadores, você conhece alguém desse grupo? Acho que o Daniel jogou, deve ter ficado com você no Atlético. Conhece alguém desse grupo que pode facilitar o entrosamento? Olha, eu conheço o Samuel, né, que esteve comigo no Guaratinguetá em 2009. Aí eu conheço o Alan, eu tive uma passagem no São Paulo na base com ele. Conheço o Daniel, que esteve comigo no Atlético. Conheço o Serginho, a gente já atuou algumas vezes contra e acabamos virando amigos. E eles somos amigos, não atuamos assim em competições juntos, mas somos amigos e hoje eu estou tendo a oportunidade de trabalhar com esses companheiros que eu já tive oportunidade em outros lugares. O que é que mudou do Carlos Alberto que teve aqui na primeira passagem em 2010? Você chega diferente? Como é que você chega agora para a sua segunda passagem? Olha, você chega um pouco mais experiente, né? Você acaba tendo uma vivência maior no futebol, né? Então, agora é procurar fazer o que eu fiz nos outros clubes, procurar fazer e melhorar cada vez mais aqui no Botafogo.